estoca, deixou você cagar todos os dias. Não precisa disfarçar não, João. Tem um rolo enorme de papel higiênico. Bom dia, pessoal. Sabe o que eu tô fazendo? Tô tentando achar as minhas pinhas. Mosquito demais, cara. Lá não vai dar conta de pescar, não. Pra não pegar umas traíras. Sua bunda ficou toda picada, então, né? Como é que você caga desse jeito aqui no meio do mato? Sendo atacado. Você não caga, não? Olha aqui. Sim, todo mundo. Você caga? Mas ele pôs a mão em mim sem lavar a mão. Você caga, não? Todo mundo caga. Você caga? Sim, todo mundo. Como é que você consegue cagar? É normal. Ário, vai. Vai cagar, Ário. Deixa eu tirar aqui mesmo. Nossa, gente, acho que é por isso que ninguém tá vindo pescar. Mas tem umas minhoquinhas churuca aqui. É, né? E... aí sim. Você deu bom dia ao povo? Já, dei bom dia. Eu falo de novo. Bom dia pra vocês, ó. Chama o cafezinho. Você passou repelente? Eu vou ter que passar mais, viu? Olha só. Porque, olha. Gente do céu. Eu vira tô achando aí, que ontem... pra você ver. Aqui. Você tá doido, Márcia do céu. Eu tô achando que ontem foi porque a gente usou muito repelente e me deu uma dor de cabeça enorme. Certeza, certeza. Não tá aguentando. Obrigado. Nem agachar. Café, homem. Meu Deus. Não, os mosquitos não tá respeitando aquele... nada de Você trouxe de aquele outro que você fez? Uh-huh. Não funcionou, não, viu? Pra quem... tá pra quem tá perguntando, não funcionou não. Cravo com álcool, não sei o que. Só molha a pele. A gente usa porque tem que acabar de usar nele, né? É. Aí, ó. Aí, ó. Pessoal, vou te falar a verdade, eu caí aqui. Nossa, isso é bonito, hein? Aí, ó. Tomei um tombo aqui que eu fui pegar a câmera aí, ó. Olha o tamanho do piau. Só bitela, ó. Ó, cheguei a tá. Opa! Ai! Aí, ó, que bitela! Ó, bichinho ignorante! Esse aqui foi ignorante, viu? Você tá doido! Opa! É grande, hein? Nossa! Meu Deus! Rapaz! Pessoal! Você tá doido? Tudo pra pegar um peixe! É outra coisa! Aí, ó! Aí, pessoal! É outra coisa! Certeza! Tá brilhando demais! Nossa! Pega essa moça. Falei. Essa aqui é outra coisa mesmo, viu? Deixa eu ver. Parece que ela é uma facão, né? Não? É sim. Uma cachorra. É cachorra. Olha, que linda. Solta ela. Olha só, rapaz, pataquinha. É uma piranha. Piranha? Caraca, que peixe diferente. Deixa eu ver se é. Que peixe que é esse? Não. É uma mistura. Aí, galera, se vocês souberem o nome desse peixe aqui, ó, é diferente. Parece peixe do mal. Não é piranha, não é pacu, não é pataquinha. Doido.
peguei. Ai, bico do bicho. O que é isso? Não sei não, Lico. É? Que prancha. É. Piranha, moço. É grande. E medo. Eita. Nossa. Que é isso? Piau. Piauzão, Márcia. Piauzão. Olha só, pessoal. Tá brigando feio, ó. Três pintas gigante. Três pintas gigante. Chegaram, pessoal. Chegaram. Três pintas monstro. Olha só. É, beleza. Aí, ó. Três pintas monstro. Ué, hoje tá bem ruim, galera. Tá meio ruim, a Márcia lá tá mó brabona que não pegou nada. Nada mesmo. Diz ela que tá falando igual muita gente falou aí também, né? Hoje tá meio... Diz que não é bom pescar no tal da quaresma, né? Porque, né? Vocês já sabem aí. Ah, eu acredito que... Eu acredito que possa, mas... Tem muita gente que leva essas situações para a vida e fala que não pode pescar na quaresma, né? Diz que não é legal. Tentamos com mulinete, com tudo. Massa, tá pescando com três varas. Três, quatro, mulher, cinco braba. Vara e nada. Realmente não, o peixe não encostou aqui hoje não. Vai e sair. Ontem também tava do mesmo jeito, né, Lu? Vai sair uns piauzão. Oi? Eu subindo a sua cacunda aqui, você me carrega pra casa? Sai! Você me carrega pra casa, velho? Não! Ai, vambora. Tá pesado. Vambora. É, filho. Fazer a capa aqui agora. Então bora. Ui, você tá doido. Fazer a capa aqui, Márcia. Meio decepcionado assim, ó. Vai. Fica sério pra nós fazer a capa, moço. Esse menino é atrapalhado demais, eu não dou conta, eu fico morrendo de rir assim. Cadê o peixe? Vamos agora dar um mergulho. Não, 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 não. Tá caindo, hein? Aqui já tinha uma cobrinha aqui. É sério, é. Esses negocinhos de pedra aqui. Tem umas cobras que gostam. Ai, garela. Ai. Pegou um aqui. Não, não, o bicho briga, hein? É, laipa. Caramba. Segura, ó. Aí, ó. O chão tá bonito. Pessoal, perdi um aqui. Vocês não têm ideia. Não deu tamanho. Tempo de nada. Segura, mulher, segura. Agora eu vou desculpar. Segura esse monstro. Ele também puxou reto, né, Lio? Já saiu estourando tudo. Saiu arrebentando tudo. E vamos lá, mais uma vez. Deu ruim, hoje não deu muito bom, mas o bom é que... Sempre a gente pega um peixinho. Ruim é que, o ruim é que não tem ruim, né, pessoal? Que a Márcia falou, olha, hoje deu ruim. Não deu ruim, cara. Porque na pior das hipóteses, sai peixe. É. Que bom. Sai um piauzão ainda. Olha o tamanho do lambari. Esse lambarizão é grande, hein? Você vai fazer uma fritada agora de um piauzão aí que eu vou te falar, viu, velho? Ele é do tamanho do piau. Que beleza, hein? Tô numa fome, tô na massa que você não tá entendendo. É pra já. Às vezes escorrega, né? Ah.
E tem esses bichão aqui de 2 kg, filha. Esse piau? É, piau 3 pinta. Tem ele aqui de 3 quilos. Pode ter certeza. Mas é gostoso, viu, galera? Muito gostoso. Vou dar uma caprichada no frito. Faz ele diferente hoje. Hoje você só não corta o dedo. Mas faz ele inteiro, não? Faz ele uns pedaços, que aí fica bom. Fazer uns pedacinhos e bem retalhadinho. Ó, vamos fazer os torresminhos aí, bem fritinho, dos piauzinhos, ó. Olha só, rapaz. Que ignorante. Deixei uns pequenos. Mas eu acho que dá certo, né? Se eu cortar mais pequenininho. Moço, já tá, já deu certo faz é tempo. Só o ouro. Vou parar ele bem pequenininho aqui. Aí ele fica bem fritinho. Bom demais, cara. Você tá louco, olha. Ó, mosquito, sai fora. Esse tempero cheira longe, ó. Cheira, gente. Agora bora pro frito, né, Lia? Exatamente. Nossa, mas tá bom, viu? Você vai chamar no frito, dona Márcia? Vou chamar no frito. A gordura já tá no jeito, ó. Que beleza, ó. Chama no frito, ó. Rapaz. Agora sim, hein? Esse piauzinho. Esse vai sair melhor do que todos, você imaginou. É, eu não tá falando. Torresminho de piau aí, bem fritinho, galera. Só o ouro. Agora a panela cabe. Rapaz, o trem tá ficando bom, hein? Vou colocar aqui pra dar uma escorridinha no óleo. Dar uma escorridinha no óleo ou no peixe? Ah, é, né? Não, velho. Buguei agora. Tá bugando igual eu. Dá uma escorridinha no óleo, o óleo vai escorrer pra onde? Foi mal. Aí, ó. Beleza. Só o ouro. Você filma e eu como, beleza? Só você come? Ué. Fala igual os povos do comentário. Faltou só a farinha aqui, velho. Farinha, limão. Moço, eu não gosto de farinha não, pessoal. O trem faz aí pra puxar mais. Não, eu gosto de farinha. Ó. Oh, ridículo. Foi eu que peguei o peixe hoje. É. No dia que eu pegar, tu vai ver. Olha o que que tá pronto. Foi eu que peguei. Tá bom, viu? Ó. Rapaz, ainda ficou gorduroso. O bicho é carnudo. Vou fazer um assado depois, um assado, um molho, né? Olha, chique.
Fazer fininho assim é melhor. É porque o fogo tem que estar bem, bem bom para ele dar uma torradinha, que aí ele fica bem crocante. É, agora caçar outros cantos para pescar, né? Um negócio que encheu demais. Demais não, né? Encheu. E a gente andava muito dentro do rio, né? Pra ir nos lugares. Agora ficou meio complicado. Não, vai ter muito lugar de pesca aqui, pessoal. Então, nós vamos se despedindo por aqui. Comendo esse peixinho aqui, bom demais, hein? Acompanha outro canal lá, viu? Acompanha outro canal lá. Nós tá aí tentando produzir um vidinho pra vocês aí, tá? Tá bom? Tá gostoso esse peixe, velho. Você não tem ideia o tanto que tá gostoso. O almoço aqui tá garantido. Aí o povo pergunta assim, vocês não acham espinho, não? Moço, nós já virou ariranha. Vem aqui, moço, o espinho fica num peixe. Eu como um peixe desse modelo aqui, ó, treinado já há muitos anos. Tá bom. Tchau, pessoal. Tchau, gente. Tchau, gente. Ai, mutou. Tchau, pessoal. Tchau, pessoal.